Caimba sabe o seu valor e o seu povo lutador tem motivos para amar. Foi realizada no dia 11 e dia 12 a terceira ação Saúde Mais Perto de Você. Dezenas de serviços ofertados para toda a população nesses dois dias. A exemplo de consulta oftalmologista com entrega de óculos, eletrocardiograma com o laudo médico, exames de ultrassonografia com a entrega do resultado na hora, exame de sangue, atualização de caderneta vacinal. E aguarde, a quarta ação Saúde Mais Perto de Você vamos lançar em breve. Estou aqui hoje para fazer uma coleta de exames de praxe, porque eu sou diabética, e estou achando incrível e muito importante. E é muito bom porque pertinho de casa, e gostei muito, atendimento rápido. Eu só tenho a dizer que a Prefeitura de Craíba está de parabéns. Aqui tá ótimo demais, porque não está precisando a gente ir para Piraque, é pertinho de casa, tá ótimo. Foram mais de 2.000 atendimentos realizados durante esses dois dias. Foram entregues cadeiras de rodas, cadeiras de banho, entrega de kits para os agentes de saúde. Na assistência foi entregue kits enxovais para as gestantes do nosso município. Tem pessoas aqui no município que nunca tiveram a oportunidade de ter cadeiras de rodas. E hoje, com a ação da Prefeitura Municipal de Craíba, nos sentimos gratos e honrados por poder proporcionar aos usuários a entrega dessas cadeiras de rodas. Eu sou de Folha Miúda e estou aqui para receber a cadeira de roda da minha mãe e a cadeira de banho. E estou muito feliz que vai fazer um benefício muito grande para ela. Foi muito boa a entrega desse fardamento. Vai nos ajudar a nos identificar melhor na casa do morador. Serve de segurança para a gente e para o morador. Em nome de todas as gestantes, para agradecer por este evento maravilhoso, dizer que nós estamos muito felizes por estar aqui. Para mim está maravilhoso. O meu sorriso está, ó, nota 10. Todo mundo um sorriso ótimo. E com isso estamos trabalhando para que consigamos cada vez mais atender a nossa população. Esse é um cuidado dessa gestão. São vários serviços ofertados para a nossa população e assim iremos continuar ao longo da nossa gestão. Sucaíba de coração.